Hoje o vídeo é para quem tem um Palio aí, ou vários tipos de carro fechado, né? Com vibrações no porta-mala. As famosas vibrações, você tá andando, tá batendo atrás. Aqui, ó. Só de você apertar aqui, ó. Você viu que tá tendo esse movimento. O efeito tão facinho de consertar. São as vibrações. Você vem, abre o porta-mala, vai precisar só de uma chavinha dessa. Abre o porta-mala. Tem muita gente que troca borracha, que leva em algum profissional para tirar as vibrações, sendo que você mesmo pode tirar. Então você vai abaixar esse batente aqui, ele regula, ó. Ele faz um movimento, tá vendo? Você vai abaixar ele. Aí, ó, abaixei ele. Agora vamos apertar. Você vai apertando. Aí abaixou ele. Agora vamos ver se vai continuar. Aí, ó. Movimento nenhum mais. Ó, o porta-mala tava movimentando. Já não tá mais. Resolvido o problema em menos de 2 minutos. Espero ter ajudado aí.